como o coordenador, né, fizesse a ressalva, né, ao nosso partido Araújo, ao Edmilson Costa, também ao Bilé e ao seu Nelson, né, e a minha pessoa pelo, né, por você, pela coordenação, né, ter proporcionado e homenagear todas essas pessoas que sempre ajudaram e que continuam ajudando a nossa coordenação e o esporte da cidade operária. Bem lembrado, todos esses nomes que o Zé Carlos falou, são pessoas que merecem homenagem enquanto estão vivos, né? E o mal do povo é homenagear só depois que morre. Eu sou a favor de homenagear pessoas de vida, porque eles têm como se sentir bem, né? É todas essas pessoas que Zé Carlos, o Assis Araújo, que é o parceiro de, desde que eu assumi a coordenação, ele sempre vem aqui, dando os jogos nos seus olhos, nos jornais, nas rádios que ele trabalha. O Peneque é sempre necessário, foi um cara que me indicou para esse cargo, no qual hoje eu estou exercendo aqui, né, juntamente com vocês. Seu Nelson, quem é seu Nelson? Seu Nelson, um dos maiores desportistas, pode-se dizer assim. Infelizmente, por causa de um problema de saúde, ele não pode estar aqui conosco, né? Mas era um cara que, se tivesse tão bom de vida, ele estaria aqui correndo na beira desse campo aqui. E o Edmilson Costa, repórter bastante decorado por aí, que sempre fica divulga o esporte amador na medida por onde ele passa, na Cidadania FM e outras das rádios. E o Zé Carlos Ribeiro, parceiro de muito tempo, jornalista também, que sempre divulgou o nosso trabalho, o trabalho do esporte amador da cidade operária. Valeu, então tá aí o nosso coordenador Alex, né, fazendo a ressalva, meu querido Assis Araújo, tá? Edmilson Costa, Antônio Gaspar, também ao Biné, ao seu Nelson, muito obrigado.